Meninas e meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Opa, opa, opa. Essa não é minha frase. Toda hora fico falando isso, né, gente? Dos meus vídeos, mas eu vou parar. Gente, hoje eu tenho um vídeo pra gravar pra vocês de amoeba. Quando você estica e ela já quebra. E quando vocês querem que faz barulhinho, é bem fácil de fazer, né, gente? Você só precisa pegar um potinho, colocar água, colocar essa moeba e deixar para o outro dia e ela já fica desse bem gostosa, né, gente? E eu tenho um testamento para vocês para mostrar como que é isso. Mas antes, já deixa o seu like e bora pro vídeo. Então, então bora lá, né, gente? Eu coloquei bolinha, se vocês quiserem, coloca bolinha também. E, ó, ela ficou bem ruim, ó. Ela ficou quebradiça. Espera aí, gente, que eu tenho que pegar as bolinhas aqui também, né? Ela sai, né? Ela vai ficar bem ruim, vai ficar bem ruim, bem nojenta. Mas é tudo para fazer que fique boa, né, gente? Daí vocês vão mexendo nela, mexendo para ela grudar. Você pode fazer assim. Gente, essa daqui, ela não ficou igual a outra que eu tinha feito. Por que que eu não deixei essa daqui por 2 dias? Porque eu tive muita pressa fazer esse vídeo, né? Daí eu não deixei. Mas tudo bem, né, gente? Ó, você vai fazer assim e olha o clique. Bem gostoso. Não ficou igual a outra que eu tinha feito, mas tudo bem, né, gente? E eu não tô mentindo, gente. Eu fiz a mesma coisa com aquela de lá. Ó, só pra vocês verem barulho. De novo. Tá. Agora, olha. Nossa. Gente. Teve um erro técnico que sujou uma partinha, né, que eu tava ali. Mas tudo bem. Vou tirar só um negocinho aqui. Mais um pedaço de sujo, né, gente? Porque a amoeba, ela é fácil de sujar. Mas, gente, ela não tá muito suja. É só um pedacinho mesmo aqui. Eita. Fui na parede. Eita. Já fiz cagar. Tudo bem. Só limpar aqui o chão, né? Pra não sujar. Eita. Aí. Gente, ela tá saindo as bolinhas despedaçadas. Mas olha aqui. Ela tá com bolinha, não dá pra ver direito. Mas ela tá... E eu coloquei glitter também, né? E ó, ela tá boa. E ela... Ai, esqueci de mostrar o clipe pra você. Só. Agora não tá fazendo muito clique, mas eu vou mostrar de novo pra vocês, pra ver se ela vai fazer clique de novo. Eita, não fui eu, tá, gente? Foi a moeba. Tava mexendo aqui, tem bolinhas, né? Faz isso, ó. Aí. Opa, ficou muito coisado aqui. Ó. Gente, vem aqui que eu vou mostrar pra vocês. Ó. Estão vendo? Calma aí. Vou fazer de novo aqui pra vocês verem, né?
Gente, o barulho da moeba. Eu fico muito casada aqui. Ela tá bem boa. Gente, mas não precisa daquelas bolinhas. É só se vocês quiserem. Que eu tive a ideia, né, de colocar. Então, gente, se vocês querem mais vídeo desse, deixa 10 likes. Ou melhor, 10 mil likes. Faço 2. E faço mais coisa pra vocês. Então, já deixa o seu like e tchau, tchau. E até o próximo vídeo. Então, gente, deixa 10 mil likes que eu faço o 2 deste vídeo. Só que com coisa diferente, né? Então, bye, bye.